Salve, salve, rapaziada, mano, eu tô aqui trazendo pra vocês mais um vídeo de Vida de Mandrake, demorou, rapaziada? Então, mano, se você já gosta dessa série, deixa seu like aí abaixo, fechou, rapaziada? E seu comentário, que é muito importante, demorou? Quem comentava tá deixando um amei aí nos comentários, fechou, rapaziada? Então vamos comentar aí Vida de Mandrake, ou deixa no comentário o que você achou desse vídeo aí, assiste, tá no final e lá, hora que acabar, vocês comentam, fechou, rapaziada? Mano, então vamos fazer isso aí por nós, demorou? Seu comentário é muito importante, o like também, ativa seu sininho se você não tiver o sininho ativado, beleza, rapaziada? Rapaziada, que assim que sair vídeo novo, você vai estar recebendo as notificações. Demorou, rapaziada? Me segue no Instagram, lembrando, vai estar aí na descrição, Victor Grau _, segue lá e é nóis. Tamo junto, família. E aí, pretinho, meu parceiro? E aí, fiote? Caralho, isso daqui você pegou ontem da pista, hein, cachorro? Você é louco. Foi no time. No time dos times, cachorro do Mangue. E aí? Tô com... Você viu lá, mano, nós vai ir depois, tio? Ficar uns tempos. Demorou. Aí, só que falar pra você, mano. Primeiro, pegar um carro pra nós ir, tio. Não dá pra ir, tá ligado? Levar uma moto, voltar, pegar outra moto. O bagulho, né, vai ter que catar um carro mesmo pra ir pra lá, tipo. Pelo menos levar umas duas motos na caçamba. Melhor, né? É, dá pra fazer isso então, viado. Mas o carro é foda, nós não tem um carro. Quê? O foda é que nós não tem um carro. Oxe, nós vai na busca de um IC mesmo. Vamos ali ver com os moleques se eles têm algum caminhonete, alguma coisa ali pra nós. Senão IC nós vai na busca agora. Uma caminhonetona, tô querendo pegar mesmo uma Amarok, uma S10, tá ligado? Uma Frontier. Aí, uma Amarok é viva, hein? Então. Eu sempre erro essa ruinha, parceiro. Os menor já tá aí já, os menor do time. Os menor já tá online, cara. Até aí morro. Olha os caras. Salve, quebradas. Boa. Ô, meu fiote. Ô, meu consagrado. Vamos dar uns tiros aí pro alto aí, que hoje é tudo nosso, ó. Tá preparado pra ir pra lá, cachorro? Preparado pra meter bala no primeiro otário que atravessar na minha frente. É, já que você tá com disposição assim, tio, vou na missão ali. Ah, já que vocês não tem nenhum carro, né, tio? Caminhonete, nada, parceiro. Ah, tem aquilo lá, né? Tá ligado. Dá pra colocar a moto atrás, né? Ah, tá. E aí, cachorro? Vamos fazer o seguinte, Zóio, já que você tá aqui, eu ia chamar o Pretinho, mas vamos você ali comigo ali buscar um carro, mano. Ali pro bar do boy ali. Vai, vai, tudo vai deutar a moto. O Pretinho vai deutar a moto. Vamos aí, tio, dá conta aí do bagulho aí, truta. Eu já tô ligadão. Hoje você tá cheirado. Aí, o bicho já tá pego, hein? Pego, vai, te montando essa moto aí, xará. E aí, Vitinho? Farinha, vai junto? E aí, vamos? Então deixa o resto das motos aí, tio. Depois só nós levar lá pra outra mata lá. Vai, bora. Os menores do time, só de foguete. E aí, alguém tem noção onde tem uns bagulho da hora? Umas caminhonetes, alguma fita? Caminhonete é mais pro interior, né? Saidinha de sítio aí. Ah, no bairro dos boys ali também tem uns tiozão, parça. Bairro dos boys ali, parça, só Mercedes BMW. Vamos dar uma andada lá, ver que nós acha. Ai, te macha, que nós tá como aqui, ó, só. Vamos que atravessar aqui, ó. Mercedes, pau. Então segura. Pô, aí, Zó. Chapando aí, truta, no rádio. Ô, cuidado aí, rapaziada. Ô, parceiro, é louco, hein. Só de bebê mil. Quebrar o monstro, hein. Dos Dracos. Ah. Quebrar um monstro, hein, cachorro? Tá ligado. Aí, você nem meteu o louco e nem arrancou essa placa aí, xará. Ah, então, parceiro, aí, vamos dar uma andada, tio. Os caras que pegou essa moto aqui, Zó. Ah, é, essa placa aí é falsa, pai. Vamos dar uma andada dublê, aí. Dublê, parceiro, o bagulho é dublê. E aí, meus parceiros, já tá mandando mó cota nada, tio. Caramba, hein, truta, essa cidade aqui tá mó velho, mano. Ah, é áudio os bagulho, mano, aqui é caminhonete, mano. Vira a esquerda aí, pai, vira a esquerda aí. Vamos ver o que nós acha aí por aí. Esquerdinha aqui? Segura, aí, Pretinho. Opa. Já vamos na bala dessa. Aí, a Maroc cantou, hein. Vai. Certo, esse bagulho aí. Vai, desce o bagulho. Correu muita bala. Vai, Zóia, pega o BB1000, vai. Vai. Vai, tio, vai. Vai, empresário. Corre, caralho, vai. Vai, empresário, vai. Gente, anda, vai. Bora. Ai, caralho, vai, toca pra mata. Ai, caralho. Ação dos Dracos, filho.
Estoura, hein, mano. Estouramos. Tá escutando aí no iPod Switch? Ouvi, ouvi. Ah, tô na bala. Tô na fiscura. Pode tocar que eu tô atrás, já. Vamos encostar pra mato lá e organizar os bagulho pra não ir lá pro outro canto lá. Vai, tio, sai da frente, tô. Meus parceiros, tudo aí, certo? Aí, Mandrake, essa aqui tá a chave, hein? Ai, caralho, aí, coloquei mais limite. Forte, ó. Só marcha agora pro caminho. Bora, novo, bora. Hein? Vamos aí, logo sair com a merda aí do dono da ficha lá na polícia, lá depois, desse carro. Depois, né, precisa fazer o seguinte, pintar essa maroca aqui, tio. Mandar envelopar. Poxa, né, e lacrar. Tá de preto essa porra, hein? Tá a cor de Bahia aí, mano. É, tá ligado. O bagulhozão nós tá como? Online, pai. É os pai, que tá na cidade, né? É os Drac, fio. Eita, nós, ó, agora, ó. Eita, é o de DGBR. Ó. É meio longe. Pô, lá, pai, o bagulho, tá né? Tá escapando, mano. Foi nada com nada, mano. O zoião hoje tá pego, louco. Ô, louco, essas naves aí, os caras tá tipo como, hein? Tipo vavazinho. Tá ligado, filho. Mas que vai, tá. Drac, puxa aí pra nova mata aí que eu não sei não onde é, não. É longe. Falar pra vocês, né? Vai ter que acelerar os foguetes, tipo, ver rodoviária, pai. Estica. Pegar, se ver a rodoviária, é só pegar a visão, pai. Já é. Hã? Qual foi, ô pretinho? Nada não, deixa eu falar, viado. Olha lá, parça, ó. Olha lá, mano. Isso não foi nada com nada. Ele tá bebo, parça. Tá com o maior cheiro de... parça. Ele tá com o maior cheiro de cachaça, parça. Ó, louco esse cara. Tá se embriagando aí já, tio? Aí, chegar lá, tio, já tem uma churrasqueira lá no bagulho lá. Ficou bebo, puta, mas não é serviço. Não, não, ficou bebo com o Chevette, o Kaique aqui, ó. É, louco. Quer aí? É um carro, parça. Aí, parça, já tem alguma churrasqueira lá no bagulho lá? Tem, pi. Lá tem aquela entocada na mata também. Os caras estão churrasqueiro, os caras é ruim mesmo, isso é louco, parça. Ó, nós, volta do ano aí, parça. Aê, tamo chegando, caralho. Sem nenhum erro, hein. Passamos tudo batido. Será? Aê, vira as direita aí. Imagina nós chega aqui e já tá cheio de viatura esperando nós. Cê é louco, faz isso não. Tomara, é tomara. Vai meter bala nesses vermes. Tô na bala hoje, tô na bala. Aqui é um lugar escondido, hein, tio. E aí, pai, você tá falando o que aí, truta? Palavras, velho. Aí, tá, coisa com coisa, né? Depois é só eu, né, que falo coisa com coisa. É só eu que bebo. É, exatamente. Aí, já tá dormindo já, já, pai. Aí, tamo chegando. É, segura, hein. África e a Twister veio como? Plantação, hein, ufa. Ah, e aí, Diabão, filma essas plantas aqui, cola aí. Pera aí, cachorro, tô chegando ainda. Isso aqui é dos Drac, filho. Isso aqui é dos Drac. Vamos já entocar aqui a caminhonete aqui. Pera aí, dá um 10 aí, farinha. Tá pouquinho? Chegou, não, filho. Deixa aqui mesmo. Aí. Ó o Zó, já tá loucão, tio. Já chegou, filho. Mano, vai arrastar, tio. Arrastar o farinha do mesmo lado. Olha aí, obrigado, ó. Aqui é vida, rapaz. Isso aqui é vida. Fazendinha nossa, agora é só trazer os foguetes. Ó a mamona cá, aqui, isso aqui é mamona. Aí, coloca todas as motos aqui, vamos fazer tipo uma concessionária, pai. Um arsenal de bico. Obrigado. Vai aí lá, pai. Ó. E aí, e aí? Fala mesmo, Pretinho. Vou ter que postar ali, buscar uma parada ali, tio. E aí, cuidado, hein, tio, que agora nós tá longe da cidade, hein, louco. Não, aqui eu conheço, pode deixar. Obrigado, qualquer coisa você dá um salve no radinho. Demorou, é nóis, vou ficar com a bichona aqui. Já vai lá, aí. E aí, parceiro, coloca a Maroc lá. Na onde? Com os foguetes em cima. Na onde, o... Aqui, ó, na plantação. Aqui, parceiro, pra não bater uma foto. Vai lá, Laranjinha, na ré. Agora é só os tentar, tá, hein, tá cara, na pista. Tá ligado. Nova mata que fala, nova esconderijo. Ó os caras, os caras tá ruim mesmo, hein. Cê é louco de puxar o... Oh, oh. Vermelha não é gosta, hein. Ó. Eita, farinha. Tá nada, não é nossa mesmo? Tá mole aqui, mano. Tá mole aqui, o que aí, parça? Aí, tá ligado. Aí, rapaziada, será que o Pretinho foi na onde essa missão aí, mano? Sei não, já. Eu também, parça. Esse Pretinho aí tá ramelando as ideias. Eu preciso buscar um uísque. É louco. Sabe o que ele faz? Só uísquezada depois. Aí, tá ligado. Fala, usada, que fala. Aí, pra não ter que voltar pra cidade, mó corre louco, mano. Alguém sabe alguém aqui do interior mesmo que envelopa, pinta carro, algumas fitas? Sim, ó, tem o Ernesto ali em cima ali, tio.
Então, vou passar uma Maroc de branca, tio. Tirar essa placa, mas branca, vai ter que fechar com nós. Branca? É, branca. E preta, não fica chave, não? Ah, acho que branca, né, parça? Vai chamar mais com atenção do bagulho, né? Ah, nós leva lá no Ernesto Lacomba lá. Mandar lacrar os vidros e tchau, pardal, benção. Mas é, lugarzinho novo é suave, né, parça? É, tio, tá até um lugar pra nós pousar ali. Sua tranquilidade, meu parceiro. Ligado, só trazer os foguetes pra cá agora e marcha na boneca. Pelo menos um lugarzinho mais suave, né, mano? Lá os, acho que os príncipes já tava de olho, né, parça? E essa aqui, parça. Ah, micro, esse daí tá com uns dias, hein, parça. Aí, se dá uma balãozada aqui, hein? Tamo junto, rapaziada. É nóis, forte abraço. Vou tirar um descanso ali, mano, que desde ontem tô virado, mano. Vai lá, vou treinar um tiro aqui, parça. É nóis, família, tamo junto.